Olá, gente, tudo bom com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E hoje a notícia que eu tenho para trazer para vocês é em relação ao coronavírus, a sequela do coronavírus em relação às crianças. Ultimamente nós estamos tendo notícias muito alarmantes sobre as crianças aqui no Japão. Isso tem nos trazido uma certa preocupação. E saiu em todas as mídias japonesas, aqui está essa reportagem nesse site, como vocês podem ver aqui, é uma reportagem do dia 14 de julho e o título fala assim: Encefalopatia aguda após infecção por corona, teve uma morte confirmada no Japão de uma criança de 10 anos. Especialistas estão investigando este caso. Então, é infelizmente a primeira morte de uma criança menor de 10 anos que morreu por conta do corona. Ela pegou a infecção do corona e em seguida ela teve uma encefalopatia aguda. Tem aqui o professor associado, o nome dele é Kazuhiro Muramatsu. Ele está explicando aqui o que é este caso. É uma reportagem curta. Eu vou ler para vocês o que aconteceu, o que está nessa matéria aqui e o que é esta primeira morte dessa criança com menos de 10 anos, que pegou o coronavírus e teve um agravamento. Uma menina com menos de 10 anos na província de Todjiji morreu de encefalopatia aguda no final de abril deste ano devido à infecção pelo corona. E é a primeira vez no Japão que uma criança, né, com menos de 10 anos morre com essa doença dessa forma, por ela ter pego essa infecção do corona. Em meados de maio, uma menina com menos de 5 anos, na mesma prefeitura, na mesma cidade, fria de encefalopatia aguda, deixava o seu corpo paralisado. A Sociedade Japonesa de Neurologia Pediátrica, formada por pediatras, começou a investigar casos em todo o país. A prefeitura da Jichi Medical University, nenhuma dessas crianças tinha caso de doença subjacente. Não estava sofrendo desse tipo de doença antes de pegar o corona e não tinha outros tipos de doença. A menina que morreu, ela teve febre e depois de ser considerada positiva, né, com o corona, ela estava sendo tratada em casa, porém a sua condição de saúde mudou de repente. E aí ela foi direto para a UTI, no centro médico infantil de uma universidade, e morreu no dia seguinte. Então foi tudo muito rápido. Ela pegou o corona, estava bem em casa. Aí, de repente, a condição dela mudou, foi direto para a UTI e, infelizmente, no dia seguinte, ela veio a óbito. A encefalopatia aguda não se limita só à questão de ser uma sequela, um distúrbio, né, por causa do corona, mas também tem a ver com a função imunológica do corpo infectado. E o corpo, ele fica funcionando excessivamente, o imunológico, e aí acaba causando distúrbios de consciência e também convulsões. Essa menina foi diagnosticada com esta síndrome de encefalopatia e também deu choque hemorrágico. E é relatado esse tipo de acontecimento em pelo menos cerca de 10 casos por ano aqui no Japão. Este médico associado, Kazuhiro, disse que crianças são frequentemente infectadas com o coronavírus, mas as mortes são extremamente raras. Esse caso acabou sendo fatal. Aí ele coloca uma condição aqui, né, para ficar observando as condições de uma criança que de repente pegou corona. Então é para observar a sua condição enquanto ela estiver ali naquela quarentena, ver se ela não está inconsciente, de repente, se falta energia, se ela não conversa. Ou se de repente ela fica agitada, mas ela não consegue falar. Se começar a ter essas reações na criança, já leva no médico, não deixa piorar. Ela diz aqui imediatamente. E aqui também fala sobre a condição de vacinar as crianças acima de 5 anos, colocando um detalhe que essa menina que faleceu, ela havia atingido a idade de tomar a nova vacina do corona. Ela poderia ter sido vacinada, mas ela não foi vacinada. Então, aqui é um outro membro da Sociedade de Neurologia, o Kei Sakuma. Ele é um pesquisador e ele diz que estima que possa haver de 500 a 800 crianças menores de 18 anos infectadas com algum vírus que podem desenvolver
essa encefalopatia aguda no Japão por ano. A taxa de mortalidade é de 5%. Ou, quando se consegue se curar, cerca de 35% apresentam sequelas. E acredita-se que existem outros casos sem que a criança tenha pego, né, tenha sido infectada. E além desse caso que foi fatal dessa menina, ainda teve mais dois casos registrados em Tochigi. E aqui, né, os especialistas no Japão estão pesquisando já, por causa desses casos, para tentar esclarecer como que foi essa associação, criança ter pego um novo coronavírus e ter dado a cefalopatia aguda de uma maneira tão drástica e tão de repente. Então é isso, gente, era essa notícia que eu queria trazer para vocês. Vamos ficar de olho, né, quem tem seus filhos pequenos. A japonesa também está falando que está vindo uma sétima onda do corona. Eles estimam que até agosto mais de 2 milhões de pessoas vão ser infectadas ou reinfectadas com este vírus. E a quarta dose, daqui a pouco já está chegando a papelada aí da quarta dose para a população. Então, muito obrigada por ter assistido o vídeo até aqui. Se você ainda não é inscrito no meu canal, se inscreva no meu canal. Nós estamos chegando aí a 1.000 inscritos. Eu agradeço muito a vocês. E surgindo mais notícias sobre esta notícia ou sobre outras que são destaques na mídia japonesa, eu vou trazer aqui no canal para vocês. Obrigada por ter assistido. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Thank you.